terminar o miojo só. Ó, ó. Aí, crianças, já tá quase pronto. Já tá quase pronto o miojinho no fogo. Falta Ó. 2 minutinhos. Falta 2 minutinhos de fogo aí, ó. Olha lá. Ó. Vai, Cauã. Tá bom. Já tá quase bom já, hein? Mais um pouquinho, né, amor? Não, mas tá bom. Tá bom? Ficou pronto! Vai cair miojo, tô avisando. Cai nada. É um pouquinho só. Então, já... Tem que ter garfo. Cadê o garfo que eu trouxe? Vou devolver. Olha lá. Ela tá desperdiçando miojo. É um pouquinho só. Cara. Então, desperdiçando. Eu tô não desperdiçando, né, Cauã? Vamos lá. Olha lá, crianças. E aí, Lala, você tá feliz de comer miojo na fogueira? Muito? É, isso aí, crianças. Isso aqui. Não, você não jogou. Olha lá o miojo. Vai. Ajuda ela lá, ô Cauã. Olha lá, tá misturando. Miojinho. O miojo é amarelo ou é branco? Aí sim, hein? Isso aqui é, ó, fogueirona aqui, ó. Tá pegando, hein, galera? A outra ainda tá baixinha. Já tá bom. Tá bom? Olha lá, Cauã. Senta lá no seu banquinho, Cauã. Vai comer. Eu vou filmar aqui e mostrar pras meninas. Pra Leleca e pra Sofia. Aí, Vai. Cauã, olha lá, ó. Pega lá, Cauã. Vai lá, senta lá no lugar, Cauã. Lá? Tá virando pra baixo? Aí. Também quero, hein, amor? Não quer não. Quero também, pô. Também tô participando da brincadeira. Se tiver... Ó, o Cauã vai comer o miojo feito na fogueira. E aí, Cauã? Tá bom? Tá. Que nota que você dá pro miojo da Dani feito na fogueira? 10. 10. Molhou, claro. Vai, Laura, senta aí. Agora é a vez da Lala. Senta no chão. É que ela sentou em cima do molhado. Aqui, ó. Vai, Laura. Senta no meu colinho, vai. Eu... Agora é a vez da Lala comer o miojinho. O Cauã tá arrebentando. O Cauã tá arrebentando aqui, hein? Tá bom, hein, Cauzito? Olha lá, olha lá. Fala pra Sofia, Não vai... pra Leleca, pra tia aí, pro tio Dirk. Bom. É? Quando eles vierem aqui, a gente vai fazer miojo com eles na fogueira, Cauã? Ó, fumaça. Ah, você ficou jogando em mim, tá vendo? Aí, agora a Lala da Leleca, da Lala. Lala vai comer e vai falar se tá bom ou não, hein? Pode vir aqui, Cauã. Já saiu o fogo. Pega lá e põe pra cá então, ó. Daqui. Tá bom, Laura? Fala aí, pra Leleca. Joinha? Tá gostoso? Muito. Nota 10? Não, tá. Olha, 20! Que legal! Agora o Cauã vai comer o miojo dele lá, ó. Ó, Brasil, vocês também querem? Foi. Derramou em mim. Não derrubou nada em você, filha. Olha que legal. Eu não senti coisa aqui. Aí sim, hein? Ah, eu acho que eu senti. Tá quente? Aí, as meninas estão vendo. Uhul, dá tchau pra galera. Esse foi as aventuras De hoje. de hoje. Uhul! Quarentena, show coronavírus.